Eu acho que a crônica é uma visão pontual, é uma visão, digamos até especial, principalmente de um jornalista sobre o mundo. Entra a emoção e razão. De cronistas, vem de cronos, você sabe, do grego que seria tempo, quer dizer, tem que ter uma temporalidade, trabalhar com o cotidiano de gente. Isso é interessante, mas o sentimento não pode vir antes da escrita, não, durante a escrita, vem antes. Ou seja, é como se eu fosse um termômetro. Tem que sentir primeiro o que está acontecendo, aí vem a razão. Eu jogo a emoção de lado, porque trabalhar com as palavras, a gente tem que ser como se fosse um malabarista das palavras, saber trabalhar. E as minhas crônicas é mais argumentativas. Eu tenho um cunho filosófico. Então, eu não posso colocar muito a emoção. Eu sinto antes para depois trabalhar com a razão. Então, a emoção e a razão são duas coisas que andam juntas. A crônica tem uma interface, né, literatura e jornalismo. Ela é um gênero literário, indubitavelmente, isso não tenho dúvida, e é um tipo de texto mais erradicado ao presente. A quem se acostumou a pedir toda noite para que permaneça ali e jamais se afaste. Sabe que ele está muito longe em pensamento, mas pouco importa o que ela não vê. O corpo dele está ali para lhe dar todo tipo de proteção que precisa e nunca precisou de muito. Na verdade, o que ele a dá já é mais do que o suficiente. Há muito tempo que ouvi falar num amor que dura para sempre, coisa de novela. Mesmo assim, todas as noites, sem exceção, saem de sua boca juras de eterno amor, sempre com o mesmo olhar piedoso e um pouco enternecido. Ele sucumbe às juras e ao desejo, inexistente quando ela faz o mesmo, o apertando até quase sufocar e o mordendo com certo pavor, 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 pavor de que a vida não seja nada além de um seu cotidiano pouco emocionante, pavor, pavor de se tornar uma personagem de alguma canção do Chico Buarque. À meia-noite, tenta pegar no sono, porque terá que acordar às 5 da manhã no dia seguinte, como todos os dias do seu cotidiano inalterável. Mas como de súbito se lembra, acabaram as balas de hortelã e esqueceu-se de comprar mais. Talvez o dia de amanhã seja mais emocionante. Eu acho que a crônica, ela tem esse aspecto de identificação muito forte. Você se vê nessa situação e quando eu li a crônica lá Cotidiano, que fala justamente daquela mulher inspirada na canção do Chico Buarque, achei muito interessante. Eu me vi tentando pegar aquela emoção daquela mulher. É um vazio que eu vejo nas pessoas, que é essa coisa que a crônica preenche, que é de pegar o leitor, colocar o leitor um pouco sentado, perder uns 5 minutos da vida, apreciando um detalhe que ele nunca percebeu, fazendo algum tipo de reflexão que ele nunca teve. Puxar um pouquinho, tirar o leitor dessa loucura da vida dele para refletir, para rir, para apreciar um pouco a vida. Tem crônicas escritas também em outros países, mas o que eu acho que é muito interessante do nosso cotidiano e do próprio Brasil é que a gente sabe dar um tempero próprio. Então, eu acho que a língua portuguesa, ela é muito rica nesse sentido. Por quê? Porque ela dá um tempero próprio, né, nessa questão do cotidiano. E eu acho que tem a língua portuguesa, tem uma musicalidade, uma sonoridade que muitas línguas não têm, como o inglês, por exemplo, que é uma língua mais seca, a língua alemã, né? Então, puxa, não tem a sonoridade que tem o português, né? Esse ritmo, né? Uma ideia de que a crônica é algo especificamente brasileiro, que só no Brasil desenvolvemos crônica. Isto não é bem verdade. Há crônicas em outros países, eu já tive a oportunidade de ler crônicas, por exemplo, em jornais da Espanha. O que difere, que acho que isso é uma característica muito própria do brasileiro, é a sua capacidade de ser irônico no trato das coisas e das palavras. Eu acho que só o brasileiro consegue. Essa referência que tem na crônica brasileira, isto realmente é peculiar e típico do Brasil. Resultado de um olhar jornalístico diferente e também uma capacidade de transferir esse papel dessa forma especial. É um gênero tipicamente brasileiro, eu diria. Eu, por exemplo, não me lembro de ter lido crônica em nenhuma outra língua, né? Nem espanhol, nem inglês, nem francês. Já há registro de crônicas, por exemplo, em vários lugares do mundo, na Inglaterra, em Portugal. Em Portugal, por exemplo, alguns reis
contratavam pessoas que eram especialistas em criar crônicas, tinha um nome, eram chamados de panegíricos, eram textos que eram feitos para agradar os reis, eram cronistas que faziam isso. É, justamente porque é uma narrativa guardada essas proporções, simples e curta, curtíssima. Claro, você tem algumas crônicas extraordinariamente elaboradas, né? Que você percebe assim que o texto chega às raias do lirismo, por exemplo. Né? Mas, grosso modo, você tem um texto curto, um texto simples, um texto de comunicação quase que imediata. Né? Do contrário, ele não seria assim, muito afeito ao formato jornalístico. Então, o jornalista é essa pessoa que tem... ele tem um treinamento especial. Primeiro que ele tem um treinamento, ele tem uma... Digamos, talvez até pela sua própria natureza da profissão, ele tem um olhar diferenciado. Ele tem um olhar diferenciado, ou seja, ele vê as coisas de uma forma diferente do senso comum e tem um outro aspecto. Ele desenvolveu, ele aprimorou essa capacidade de transformar isto numa linguagem escrita, óbvio que a crônica também pode ser transmitida de uma forma eletrônica, mas ele tem a capacidade de transferir isto para o papel ou para outro meio. Ao flagrar um momento muito curto do cotidiano, a crônica meio que universaliza esse tema. A crônica nasce nos jornais, normalmente escrita por quem? Por escritores. São escritores. São escritores como Machado de Assis, muitos escritores. Diz a história que eram profissionais que tinham dificuldade em ganhar dinheiro como escritores e iam trabalhar em jornais. E no espaço onde ali aparecia disponível, eles escreviam crônicas. Né? Mas hoje... os jornalistas dominam muito mais, é óbvio que há escritores que não são jornalistas que fazem crônicas, mas os jornalistas dominaram essa área. Hoje tem os grandes cronistas, hoje são jornalistas. A crônica pode ser tudo, menos chata.